Tempos antigos, quando nós, deuses, governávamos os céus e a terra. Há muito tempo, para nos homenagear, nasceu uma competição capaz de testar de forma pacífica a habilidade de homens e mulheres. Nasceu assim a ideia das Olimpíadas entre os mortais. Uma celebração do esporte, da força e da união entre os povos.
sagrada morada, o Monte Olimpo, onde os mortais se reuniam para competir em honra aos deuses, que os Jogos Olímpicos se tornaram um símbolo de união e paz. Uma trégua divina. Mesmo quando as nações humanas se encontravam em conflito, as Olimpíadas permaneceram como um farol de esperança, lembrando a todos e todas da importância do esporte. Buscando glória e reconhecimento, atletas de todas as partes do mundo conhecido exibiam suas habilidades atléticas e artísticas. Oh,
uma herança sagrada, um legado dos deuses que perdura até os dias de hoje, e está prestes a ganhar mais um importante capítulo. É hora de receber os atletas das Olimpíadas Magno 2024. I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been, or the way that things have been, or second thing, second, don't you tell me what you think that I could be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea, or the master of my sea, or from a young age, taking my soak into the masses, writing my poems for the few that looked at me, kept at me, shook to me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the. You made me a believer, believer. Turn your spirit to a dove, oh. Your spirit above, oh. I was choking in the crowd, building my rain up in the cloud, falling like ashes to the ground, moving my feelings, they would drown, but they never did ever live, ebbing and flowing and limited, limited, till it broke open and rained down, it rained down. Till it broke open and rained down. It rained down like. Baby.
São escolas confirmadas nas Olimpíadas Magno 2024. Colégio Arquidiocesano, Colégio Augusto Laranja, Albert Sabin, Bandeirantes, Dante Alighieri, Escola da Vila, Emily, Educacional Pioneiro, Elvira Brandão, Consa, Nossa Senhora do Rosário, Nossa Senhora das Graças, Escola Pinheiro, Pueiridomos, Santa Cruz, Colégio São Luís, Santo Inácio, Santa Maria, São Francisco Xavier, Colégio Vera Cruz, SEB, Espinosa, Colégio Etapa, Colégio Maria Imaculada. E os anfitriões destes jogos: Torcida Cachorrões e Colégio Magno! Recebam para hastear a bandeira olímpica, Ricardo Blanche. Para a bandeira do Brasil, Pedro Ferreira. Para hastear a bandeira de São Paulo, Wesley Carvalho. E para hastear a bandeira do Colégio Magno, Magdala Oliveira. Senhoras e senhores, em posição de respeito, ouviremos neste momento o hino nacional brasileiro, cantado pelas crianças dos 5 anos e regido pela professora Nidinha. Thank you.
Para o juramento do atleta, recebam Caroline Amotomoto, atleta do softball. Em nome de todos os competidores, prometo participar das Olimpíadas Magno, respeitando e seguindo as regras que os regem. Como competidora leal para a glória do esporte, em honra da nossa escola, eu juro. Meu caro mortal, de Olímpia à modernidade, as Olimpíadas têm unido o mundo em um espírito de amizade. Hoje, esta noite, continuamos essa tradição, honrando os ideais de paz e união. Cause I'm gonna give it to you. Saturday night and we in the spot. Hey, hey.
now let's get information. Okay, ladies, now let's get information. Prove to me you got some coordination. I say, you just might be a black Bill Gates in the making. Check my grace, keep it locked in the safe. Don't make me get back to my ways. My power they never take. Shouting, what your name is? Let me stay fast. Told you give me a minute and I'll be right back. If you knew you're around the world and they said that I couldn't get, I done got so sick and filthy with binges I can't spin. Put your hands up, oh, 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 oh. Mortais, as Olimpíadas são uma herança sagrada, um legado dos deuses que perdura até os dias de hoje. Que elas continuem a inspirar e unir os corações de todos aqueles que participam, lembrando-nos sempre do poder do esporte para transcender as fronteiras e unir a humanidade. E as chamas olímpicas ardam eternamente, inspirando a todos a superarem seus limites. Eis a sua missão, meu caro mortal. Em meu nome e em nome dos atletas que mantém vivo o espírito olímpico de geração em geração, não deixe essa fagulha de esperança se apagar. Nunca! With
the dragon pulsing high, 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 high. Like dynamite, we're about to blow. Senhoras e senhores, recebam os banheiristas! Caio Lu, Vitor Lu, Caio Capita, goleiro Zé e Braiola! We never stop. Shame, leave it all on the field when we play the game. Taking it to the top. No, we never stop, no, we never stop. Pushing like fire through the rain, through the rain. É isso aí, pessoal! Vem pra cá, pessoal! Eu vou dar um spoiler. Daqui a pouco tem sessão autógrafo. Vem para... E aí? Bem-vindos ao Colégio Magno. Sejam bem-vindaços. E aí, Caio? Bem-vindo. Daqui a pouco tem mais, pessoal. Meninos, daqui a pouco vocês vão poder... Misericórdia, é melhor ficar mais longe aqui. Pessoal, rapidinho aqui para falar com vocês. Primeiro agradecer terem aceitado o nosso convite. A gente sabe que vocês são realmente um fenômeno. Contar um bastidor para vocês. Os banheiristas estiveram aqui na escola. Nossa, é para mim? Não. E aí eu fiquei tranquilo, eu imaginei que ia ser de boa, eles iam usar o estúdio. Mas virou uma comoção, a vizinhança veio para a porta, eu fiquei... Tô perdido, vamos chamar a segurança. Meninos, conta pra gente pra começar, Caio, como é que o esporte, no caso o futebol, entrou na sua vida? Ah, então, desde criancinha eu me vejo neles. Boa noite, né? Ah, é verdade, boa noite. Fala aí, Vitor. Boa noite. Fala você. Como que o esporte entrou na sua vida, Anjo dos Golaços? Ah, assistia muito Banheiristas, né? E o canal me contagiou e eu virei o Anjo dos Golaços. E você, como que você virou o juiz mais ladrão do Brasil? O melhor personagem criado no Brasil pra roubar o cara que mais rouba as crianças no Brasil, Caio Lu. E você, goleiro Zé, como que é virar goleiro? Hã? Como que é virar goleiro? Ah, é difícil, né? A gente sofre, né? Bons banheiristas. Mas estou no caminho de ser o melhor goleiro do YouTube e você ainda. Olha o Zé aqui.
Não, mas desde criança, brincadeiras à parte, até quando eu mudava de escola, o futebol sempre me ajudou a fazer novos amigos. Então, eu, hoje, até mais velho, eu enxergo como o futebol foi muito importante, não só quando eu estava no colégio, hoje que eu também trabalho com isso. Então, eu acho muito da hora quando os colégios incentivam isso, e é a Ulimagno também é fantástica. É, beleza. Meninos, ó, deixa eu explicar pra vocês. Daqui a pouco os banheiristas vão ficar ali no auditório. A gente vai fazer um momento autógrafo e fotos. Então, ao final do evento, eles vão pra lá e a gente vai organizar pra que todo mundo possa fazer uma foto, levar um autógrafo, caso queira. Joia? Meninos, obrigado mais uma vez. Muito agora obrigado. Aquele nosso combinado, né? Cês... X1 agora, Vitor versus Capita. Eu vou ficar com esse aqui. Pessoal, enquanto isso, eu quero convidar então todos que participaram dessa abertura antes do nosso encerramento para uma salva de palmas daquelas. Vem pra cá, as meninas do sapateado! Mais alto! Vem pra cá as meninas do balé! Jazz! Urban Dance. Os responsáveis por esse grande espetáculo estão no ginásio. Parabéns, meninos e meninas. Foi lindo. Agora é o seguinte. Vou pedir que vocês permaneçam aqui, porque está faltando uma coisa para a gente começar realmente as nossas Olimpíadas. Então, eu peço que entre... Ah, não, peraí. O Zeus, você ainda está por aí? Ah, por um segundo pensei que você me deixaria de fora dessa. Simbolizando a chama do esporte. Que nunca se apaga. Recebam a tocha olímpica das Olimpíadas Magno 2024. Taking it to the top, taking it to the top.
No, we never stop, no, we never stop. Pushing like fire through the rain, through the rain. Estão abertas as Olimpíadas Magno 2024! Obrigado a todos! Ótima noite! Parabéns aos atletas, às escolas convidadas, participantes! Bom jogo a todos! Agora é festa!